Namastê. Tudo bem? Eu tenho um vídeo aqui pra você que tá sofrendo de depressão. Vamos fazer junto. Primeiro, você precisa ter uma consciência do seu corpo. Então, senta comigo. Coloca o seu celular, o que for que você estiver assistindo aqui na frente, senta aqui comigo. Se você puder sentar de perna cruzada comigo, bom, se não, pode sentar numa cadeira, tá tranquilo. Sentou? Ok. Agora aperta pra se inscrever no canal, que vai ter bastante coisa que eu vou colocar aqui pra ajudar a gente na nossa jornada mental. Ok. Primeiro passo você já deu, você já apertou nesse vídeo, você já tentou, você já tá tendo essa ação com intenção de melhora. Então, pra isso, ó, parabéns. 2. Mesmo que você não esteja com vontade, mesmo que você queira, parar esse vídeo, entrar embaixo da coberta, comer seu chocolate e esquecer o mundo, calma. Calma. A gente pode fazer as coisas ficarem melhor. Okay. Esse é um pranayama que chama Surya Pranayama. E ele é um pranayama que te ajuda a começar a acender o fogo dentro do nosso corpo. Ele é muito simples. Você vai fechar a sua narina esquerda. Faça comigo. Se você tiver depressão, se você tiver ansiedade, não faça. Isso é para depressão, ok? Se você tiver depressão, fecha a sua narina esquerda e apenas inspire e expire pela direita. Eu vou colocar um timer de 90 segundos, de 2 minutos, e a gente vai fazer junto, ok? Só isso. Alexa, set the timer to 2 minutes. Ok. Fecha a sua narina, inspira. Expira. Inspira. Expira. Inspira. Expira. Inspira. Expira. Se você tiver pressão alta, não faça, ok? Eu já coloquei o aviso ali no começo, mas é bom lembrar. Faça devagar. Fecha seu olho e começa a sentir seu corpo com a inspiração. Sente para ver onde o ar tá indo. Continua segurando a narina esquerda e só inspirando e expirando pela direita. E segue o que eu vou te falar. Continua sentindo o ar entrando e saindo. Checa como você tá se sentindo. Sem tentar mudar. A gente não tá manipulando, a gente não tá tentando mudar nada aqui. A gente só tá retornando pro nosso corpo e pra nossa mente. Com uma qualidade de carinho, respeito, curiosidade e um pouquinho de reconhecimento. Continua inspirando e expirando pela sua narina direita. Continua. Isso é pra depressão, gente. Tá? Qualquer um que tiver síndrome de pânico, qualquer coisa que não seja depressão, não pode fazer, porque essa inspiração e essa expiração, ela liga a sua parte mais ativa do corpo. A gente tá movendo o prana. Prana é a força da vida. Continua inspirando e expirando pela direita. Alexa, stop timer. E aí, devagar, solta o ar. Abre seu olho devagarzinho, olha aqui pra mim e sente o seu corpo. Sente se você tem alguma coisa de diferente, sente se alguma coisa iniciou algum processo novo dentro do seu corpo e dentro da sua mente. E é só isso que você tem que fazer hoje, ok? Se inscreve no canal, que eu vou colocar mais exercícios de respiração pra poder acender essa vontade de viver dentro da gente, ok?
Então é isso. Por favor, se inscreva, aperta o joinha se você gostou. E você pode, se você não tá sentindo, você pode fazer essa respiração e inspiração. Eu ficaria com 1 minuto, 2 minutos no máximo, mas aí vai fazendo durante 2, 3 dias, 4 dias, 7 dias, pra ver se de repente. Não custa nada, tá assistindo televisão. E checa pra ver o que que tá acontecendo dentro de você. Espero que tenha ajudado. Muito obrigada por ter assistido meu vídeo. E eu te vejo na próxima. Fica bem, hein?